Suas Cores, de Fabiana Grieco. Giostre Editora, Ano 2021. O sol reinava majestoso naquele fevereiro. O céu não queria saber de nuvens desde novembro. As janelas sempre abertas. As casas em festa. Tudo era verão. Mila aproveitava o calor e brincava com suas cores. A menina carregava tintas e pincéis para cima e para baixo. Era um desenho aqui e uma pintura acolá. Mas um dia o sol não reinou. O céu se encheu de nuvens. As janelas se fecharam. As casas em silêncio. Nem parecia verão. Mila ficou chateada com os dias cinzentos. Faltavam as cores da alvorada para colorir o alvorecer. Ela se perguntava a razão de dias nublados como aquele. A menina não encontrava resposta. Depois de muito pensar, ela decidiu conversar com as cores para resolver o problema do solitário cinza. O raiar do dia carecia de vermelho, laranja e amarelo, talvez até um caramelo. Primeiro, Mila foi visitar o vermelho. Esquentadinho, ele não quis papo. Apenas disse: Só volto a pintar o céu se o azul pedir desculpa ao amarelo. Mila ficou surpresa para entender o que tinha acontecido, ela procurou o amarelo. Pálido, ele deu um sorriso amarelo e só. Certamente tinha algo de errado com aquela cor. O laranja se aproximou e fez uma revelação sobre as cores. Minhas companheiras de nascer do sol e eu estamos cansadas da vaidade do azul. Esperamos uma mudança de comportamento dele para voltar a pintar o céu. A cor rosa acenou para Mila. Logo a menina foi conversar com sua tinta preferida. Rosa, sempre carinhosa, explicou: Às vezes, os desentendimentos parecem acabar com a harmonia. Contudo, o amor é mais forte. Quando as cores se derem conta disso, terão vontade de colorir os dias. De lá, Mila escorregou para o violeta. Que cor mais bonita para acompanhar a aurora! exclamou a menina encantada com a beleza daquela cor. E na sequência disparou. Quando enfeitará o céu novamente? Obrigada pelo elogio. Estarei na imensidão do azul quando todos fizerem as pazes. Mila percebeu que o branco sorria ao longe, então foi-lhe fazer um pedido. Branco, você que representa a paz, acabe com essa confusão. Estou tentando ajudar, mas o ideal seria o azul você encontrar. Respondeu a cor com clareza. Depois da sugestão do branco, Mila foi atrás do azul. Ela o encontrou quase esverdeado, meio calado. A menina se encheu de coragem e puxou o assunto. Azul, você está bem? Parece tão distante. Você tem razão. Ando distante. Cometi um erro. Agora não sei o que fazer. Concordou, demonstrando preocupação. O que você fez de errado? Hum, você vai achar bobo. Conte o que você fez? O azul ficou em silêncio por algum tempo. Diante da insistência de Mila, acabou revelando: Dia desses, meu azul estava tão azul que me senti a cor mais bela de toda a paleta. Revesti o céu com uma tonalidade que nem sei explicar. Estava radiante porque a manhã estava linda. Tem dias que o céu fica realmente maravilhoso. Qual o problema nisso? Eles falaram tanto da minha beleza que fiquei vaidoso demais. Comentei com o amarelo que naquele dia o sol não precisava brilhar. O céu com o meu azul estava tão formoso que o astro-rei era dispensável. Entendi. O amarelo deve ter ficado bravo com o seu comentário. Na verdade, ele ficou magoado. O branco veio aqui e me contou. Também disse que o amarelo sempre dá o melhor de si para iluminar o dia. Não era certo eu dispensar o sol. Não me leve a mal, o amarelo tem o direito de ficar magoado. Eu sei, é por isso que estou triste. Sinto tanta vergonha que depois do sumiço do amarelo e do sol, pedi para as nuvens me cobrirem, e assim tenho passado os dias. Pronto, ali estava a resposta para a dúvida da menina. "Peraí", interrompeu Mila. "Os dias estão nublados por sua causa." Azul, azul. Vamos acabar com isso já. Desculpe, não sei o que fazer. Você pode estar envergonhado e sem saber como agir, mas eu sei. Mila saiu correndo. Apressada, ela pegou suas tintas e seus pincéis e começou a pintar. De repente, as cores se espalharam pelas casas dos vizinhos, pelas ruas, pelas praças. Tudo ficou colorido. E conforme as cores ganhavam vida, também o céu se abria. Aquele era um ato de coragem. O azul pedia desculpa para todas as cores, principalmente para o amigo amarelo. Assim, nuvem por nuvem, todas abriram espaço para que o azul pudesse azular o dia. Quando o céu estava profundamente anil, o sol apareceu com seu amarelo radiante. Aquele era um ato de perdão. O amarelo desculpava o azul por sua vaidade. Assim, raio por raio, toda a luminosidade do astro-rei se intensificava para amarelar o mais amarelo dos dias. Ao final, o dia estava deslumbrante. Vermelho, laranja, amarelo, violeta e rosa se entrelaçavam em lindos traços pelo horizonte. O branco refletia todos os raios luminosos. E Mila seguiu pintando o mundo com suas cores. O sol passou a reinar majestoso. O céu não queria saber de nuvens. As janelas abertas. As casas em festa. Tudo voltou a ser verão.